Fala, rapaziada! Beleza? Tudo bem com vocês? Estamos aqui para mais uma dica em cima desse acorde, né? Que é o acorde com sétima, que ele traz tanta possibilidade pra gente que, cara, é muito legal. Eu me amarro, né? Me amarro. Quanto mais possibilidades você tem, né? Quanto mais possibilidades você tem, mais criativo você fica, não é verdade? Então, galera, ó, hoje eu vou dar uma dica muito bacana, mais voltada pro Fusion. Tu vai usar muito aí, com certeza. E como eu sempre falo, né? Aqui no meu canal do YouTube, são dicas práticas para você pegar e já sair tocando, cara. Não tem conversa, né? Não tem conversa fiada. Tá bom? Ó, não se esquece. Se inscreve no canal, dá aquela moral, ativa o sininho aí, né? O PDF, o backing track dessa dica aqui vai estar lá no Telegram, né? Aqui debaixo, aqui, ó, na descrição do vídeo e nos comentários fixado lá. Vai estar o link do Telegram para você ir para lá e pegar também o PDF, né, e o backing track, e também vou deixar aqui o link para você entrar no um dos meus grupos do WhatsApp, para eu sempre te notificar de lives, né, de dicas, né? Só você entrar aqui nos grupos do WhatsApp, que eu vou estar sempre te notificando por lá, tá? Os dois links estão aqui, é importante que você esteja nos dois, porque o PDF e o backing track somente no Telegram, mas se quer ser notificado, o link do WhatsApp também está aqui. Fica tranquilo que o grupo é fechado, não vai ter falação para não ficar aí te perturbando com várias mensagens, né? Então vamos lá, gente, vamos pegar essa dica aqui, que é uma dica muito legal que eu tô fazendo em cima do, né, esses episódios aqui, tudo em cima do acorde dominante, né, acorde com sétima. E é uma dica de tom inteiro, né, tom inteiro, por ser uma escala simétrica, permite muitas brincadeiras aí que a gente pode fazer. E durante o improviso, vocês devem ter percebido que eu toquei essa frase aqui, ó. Né? Essa frase aqui, ela é extraída, né, do tom inteiro, né, da escala de tom inteiro, né, gente? A escala de tom inteiro a gente pode usar em cima de um acorde dominante, em cima de um acorde com sétima, né? A escala, ela vai ter alteração, né? Então, por exemplo, ela vai ter, né, vou fazer na prática isso aqui, ó. Tônica, segunda maior, terça maior, quarta aumentada, quinta aumentada e sétima. Então, é um acorde dominante, né? Sempre que pintar um acorde com sétima, um acorde com sétima e nona, um acorde onde tem a quarta aumentada, onde tem a quinta, sétima e quarta aumentada, né? E quinta aumentada, então você pode aplicar essa tonalidade do tom inteiro. Mas também pode aplicar em cima de um acorde com sétima, um acorde dominante, que é o que eu estou aplicando aqui. Sacou? Então a frase, gente, que eu peguei é essa brincadeira aqui, ó. Então, Leandro, mas da onde veio isso? Da escala de tom inteiro, tá? Essa frase, porque uma coisa bacana da escala de tom inteiro é que ela é simétrica. Depois que você faz um movimento, você pode repetir ele a cada um tom. Então, por exemplo, o primeiro movimento que eu fiz aqui, ó, ó, ó. Né? Então, essa frase aqui que está construída dentro da escala de tom inteiro, né? Então, eu pego isso, ó. E vou andando a cada. A cada um tom. É muito simples. Tu pegou aqui, ó. Tu pode ser da forma que você quiser, ó. Mas fica à vontade para criar, né? Eu ali, normalmente, na base, eu toquei, ó. Sempre ela subindo, né? Mas você pode fazer bem descendo. Pode usar a paleta híbrida, né? Ou só, simplesmente, só. Aplica, cara. Seja criativo, né? Não faça só o que eu tô fazendo. Faça além do que eu tô fazendo, né? E com isso você cria. Então aqui, ó, só pra você entender. Eu começo aqui ela a frase, ó. A partir da sétima do acorde. Sétima de Mi, Ré. Então, tô tocando aqui, gente, ó. Ré. Fá sustenido. E Lá sustenido. Sacou aqui, ó? Depois que tu aprendeu isso aqui, você pode tanto voltar, pode subir. Fica à vontade para aplicar.
O grande segredo é o que vem antes, constrói primeiro, né? Então isso cria uma sonoridade. Depois eu vou encerrar aqui tocando também para vocês sacarem. Mas apliquem aí, tá? Eu não vou colocar todas para vocês porque não tem necessidade. Depois que você aprender uma, ó, você vai subindo aqui, ó. Vai descendo, tu vai subindo a cada um tom e você vai ter essa sonoridade bem intensa, né? É que você extrai do tom inteiro. E o tom inteiro é uma escala simétrica, né? Você pode repetir a mesma coisa a cada um tom. Então, pô, bicho, cria muita possibilidade bacana pra você. Então, só isso aqui, gente, ó. Pensa no acorde de Mi. Saindo da sétima do acorde, que é o Ré. Ré. Aí, tô tocando aqui, ó. O Fá sustenido. E o Lá sustenido. Tá? As caras estão inteiras. Beleza? Então é só aplicar, cara. E teste essa sonoridade, porque ela é muito bacana. Eu vou encerrar aqui tocando, tá? Tu vai ver que eu vou ficar brincando nisso aqui. Vou criar uma coisa dentro da escala mixolídio e depois aplico essa brincadeira aqui do tom inteiro e vai gerar uma sonoridade muito legal aí, tá? Já pegou? Então deixa nos comentários, querendo, já peguei e já tô aplicando. Bota aí nos comentários, pô, tá bom? Vou tocar aqui pra gente se divertir, vamos nessa. Sacaram aí, pessoal? Cara, dá pra se divertir, dá pra brincar muito, tem muitas possibilidades. Eu poderia ficar aqui uma hora tocando, né? É muitas possibilidades que gera aí pra gente se divertir. Sacou? Então aplica aí, antes de aplicar essa frase mais tensa, pensa, né, em alguma coisa que vem antes. Pensa no, né, no mixolídio ali, por ser um acorde, né, dominante, um acorde com sétima, o acorde tá parado. Então pensa aí no mixolídio, né? E depois aplica essa sonoridade de tom inteiro aí, que ela vai gerar uma tensão aí, aquela frase, quando você faz, o cara olha pra você assim, ó. Deu uma entortada, né? Valeu, meu irmão, tamo juntasso aí, bota nos comentários aí, se você já pegou, já entendeu, tá? Porque eu sei que é fácil aqui, galera que tá aqui é a galera da pesada. Tamo juntasso, valeu, abraço!